Era uma vez, em uma pequena aldeia no meio de altas montanhas, dois irmãos chamados Lucas e João. Lucas, o mais velho, era curioso e cheio de ideias. Seu cabelo desgrenhado parecia refletir sua natureza curiosa e elétrica. João, o caçula, tinha um olhar calmo e um sorriso tímido, mas possuía um espírito aventureiro. Certo dia, enquanto exploravam o sótão da casa antiga onde moravam, os irmãos encontraram um mapa antigo e empoeirado. Ao desdobrá-lo, eles descobriram que indicava o caminho para um tesouro escondido na floresta encantada além das montanhas. Seus corações saltitavam de emoção enquanto decidiam, ali mesmo, partir na jornada para encontrar esse tesouro. Durante a viagem, Lucas liderou o caminho com confiança, enquanto João anotava cuidadosamente todas as descobertas em seu caderno. O primeiro desafio que enfrentaram foi um rio largo e borbulhante. Lucas, sempre cheio de ideias, encontrou uma árvore caída que serviu de ponte. "Vamos, João, podemos atravessar", incentivou Lucas, enquanto João equilibrava cuidadosamente sua mochila cheia de provisões. Mais adiante, a floresta começou a ficar mais densa e escura. Estranhos sons de animais ecoavam entre as árvores. Apesar do medo, os dois irmãos não desistiram. "Irmãos corajosos nunca param", proclamou João, tentando soar como o herói das histórias. Depois de muitos dias e noites ao ar livre, cheios de descobertas e aventuras, os irmãos finalmente chegaram ao local indicado no mapa. Era uma caverna escondida atrás de uma cortina de videiras verdes e flores coloridas. Com o coração batendo rápido, eles entraram, e com a ajuda de sua lanterna, encontraram um baú antigo repleto de moedas douradas e joias cintilantes. Com o tesouro nas mãos, Lucas e João perceberam que a verdadeira riqueza não estava no ouro. De volta à aldeia, contaram suas histórias e foram aclamados como heróis. O mapa antigo, agora guardado como um troféu, lembrava-os de que o mundo está cheio de mistérios esperando para serem descobertos.